Um trabalho brilhante da Mercedes hoje, mais uma vitória histórica. Anthony Davidson, o que você acha que fez a diferença hoje? A chuva sempre tem o potencial de bagunçar uma corrida e o vencedor aproveitou isso ao máximo. Essa situação tem muito a ver com sorte, mas ele conseguiu se manter na pista e prevalecer. Este é o lugar em que eles queriam estar. Lá vem os três melhores para o pódio, depois de um grande prêmio fascinante. E depois desta etapa do Campeonato Mundial, as coisas estão assim na tabela dos pilotos. Lewis Hamilton assume a ponta no Campeonato de Pilotos com esse resultado excelente. Vamos então falar do melhor piloto hoje, Anthony Davidson. Quem você indica? Ah, tem que ser o Rio Arianto. Ele estava em outro nível hoje. Impressionante. Depois de toda a empolgação, acho que é hora de descansar. Obrigado por estarem conosco e até a próxima corrida!